Fala galera, aqui é o Danilo, mais um vídeo aqui no canal. E hoje galera, dando uma volta de bike naquele dia. Dando uma volta de bike aqui, ó. Minha bike, não. Vocês não conhecem ainda, mas eu vou mostrar ela agora. Ela agora, cara. Aqui, ó, como é que tá amortecedor. Ih, papai. Calma aí que eu já mostro. Ó. Motovlog, papai. Tá, porra, quase caiu na lama, velho. Olha como é que tá, ó. Chavola. Vou colocar os frios amanhã, papai. Aí, mano. Vou dar uma volta aqui, ó. Aí galera, os parceiros aí chegando pra nós dar um jeito, caralho. Gravando motovlog. Aí esse aqui é o Felipe aí, ó. Se inscreve no canal dele aí, ó. Felipe Motovlog. Agora vem dar uma volta. Calma aí, gravando vídeo aqui pro meu canal aí. Felipe aí, ó. Galerinha, vai ter vídeo novo lá no meu canal, vai lá ver. Vou fazer vou dar uma volta lá com minha bike, agora. Mostrando minha bike. Olha o que o cara fez aqui, ó. Uma cruz de salva para a chuva. Eu tô gravando o meu vídeo no meu canal. Galera, aqui quem fala é o Danizinho. Tá começando mais um vídeo aqui no canal. Galera, tô falando isso porque não começou ainda, mano. Eu tô gravando agora, mano. Como eu sou burro, né, velho? Como um cara é burro. O Felipe tá gravando vídeo no canal dele, nós dois vamos andar agora. Bolado, parai. Bolado. Também tá gravando. Inscreve lá no canal dele, ele vai falar aí, ó. Danielzinho, se inscreve lá no meu canal. Ó, vai que dele. O irmão dele mandou pra ele pra nós andar. Grava aí, Vitor, eu não acho que não. Quê? Eu vou começar a me zoar. Para, galera, amanhã, galera, vai ter mais vídeo novo todo dia. Vai ter vídeo novo às meio-dia e às 8 horas. É Danielzinho, Felipe. Se inscreve no canal e deixa o like, galera. Dá um jeito agora. Meu amigo tá vindo ali atrás. Aqui tá escuro. Aqui tá meio escuro, galera, ó. Como é que nós tá aqui? Ok? E meu vídeo? E meu vídeo? Ok? Aí, ó, ele tá gravando também pro canal dele. Ele vai fazer assim, ó. Gravar pelo aqui, ó.
Coisa aí, ó. Calma aí, Parou calma aqui. aí. Galera, eu já volto com você. Galera, voltei aqui e hoje... Vou vergonha, velho. Alex, Alex. Vamos dar uma volta aqui, aí nós vamos embora. Ele vai dar uma voltinha aqui, ó. Calma aí, espera esses caras, espera. Estoril. Tem até um amortecedor aqui, mano. De aro 26. De aro 26, galera. Nós vai estar cortando aqui, ó. Vai fazer uma adaptação pra conseguir Botar freio. Nós vamos encerrar aqui essas partes aqui, ó. E abaixar. E lá atrás também. Só que lá atrás vai ser diferente o processo. Lá atrás vai ter que aumentar de jeito a abaixar. Aí, aqui, ó. As pecinhas aqui, ó. Vamos. Pecinha aqui, ó. Nós vai coisar. Ou nós. Nós vai deixar da hora, galera. Sabe o que é da hora? Xing-ling. Então. Menininha. Ai, meu joelho, mano. Galera, o navio ela é muito escuro, mano. Meu amigo trabalhava aqui, agora ele tá entregando pizza. Você trabalha ainda? Oxi, não fala que o cara roubou o seu lugar? Saiu. Roubou meu lugar. Entregando em fia. Aí depois saiu. Começou a trabalhar onde eu tava trabalhando de... Esse cara tá te seguindo, Felipe. Agora finalmente participo do iFood, que dá mais dinheiro. Espera aí, já volto. Galera, nós tá aqui no campo lá, ó. Nós tá aqui no campo, o bagulho tá... O negócio tá escuro, ó, o cachorro aí, ó. Campo ali, ó. Aí vai dar um rolezinho ali, ó. Fazer uma baguncinha aqui. Os cachorros. Tudo bem que tá escuro, mas dá pra ir de boa. É, que nós tá com flecha aqui, daí sai. Ai, mano. Galera, aqui nós tá no campo, ó. Você tá vendo? Só mato, mano. O quê? Mano, esse cara tá fazendo o quê? Ó, aqui só tem mato. Só mato. Tô só de uma mão aqui, mano, gravando, ó, e aqui tá sem. Galera, qualquer dia vai ter lenda. Nós vai numa casa mal assombrada. Vai fazer lenda. Aqui tem um vídeo novo. Vai fazer lenda, galera. Galera, vai ter lenda. Qualquer dia vai ter lenda. Na casa velha, mano. Eu vou tirar os adesivos pra deixar. Os moleques falou. Deixa a moto aqui. Ai. Deixa o like, galera. Se inscreva aí, mano. Porque tô fazendo esse negócio aqui por vocês, mano. Por vocês. Mano. Pega aí. Esse foi o vídeo de hoje. A caixa de água. Vai pra mostrar aqui abaixo. A minha já mostrou aqui, mano. Chave, mano. Chave. Ela tá, galera. Chave, mano. Chave, doido. Chave. Só tá enferrujado um pouco que eu peguei do moleque ali. Peguei no rolo, sabe? Quando você troca alguma coisa no outro. Então, isso daí nós chamamos de rolo.